tarde a todas e todos que nos acompanham nesta tarde, nessa jornada. Foco no judiciais pelo Tribunal João Regional Martins, Eleitoral do Amapá. Na barra inferior da tela. Cumprimentamos nossos eminentes pares, o nosso Procurador Regional Interna, Eleitoral, advogados, todos que estão de alguma forma presencial. De alguma forma conosco. Havendo o coro legal, declaro aberta a sessão judiciária desta tarde e submeto a ata da sessão de ontem aos ilustres pares e, se não houver nenhum óbice, declaro a ata aprovada. Ata aprovada. Vamos aos julgamentos. Em julgamento, item 1, é o requerimento de regularização de omissão de prestação de contas número 0600-145 de 2013, Macapá, relator juiz Paulo Madeira, requerente ao Partido Podemos. E além do Podemos, os senhores Marcos Giovano Soares Iba e Daisa Gomes Leandro comporão a turma com ele, Cristina Souza, Paola Santos, Rivaldo Valente, Carmo Antônio, Juscelio Neto e João Lages. Ilustre relator, com a palavra. Presidente, eminentes pares, senhor Procurador Regional Eleitoral, eventuários. Advogados, juiz de direito Paulo Madeira, de pele clara, cabelos grisalhos, com a barba parcialmente grisalha, os óculos de armação preto quadrado, toga preto, de regularização das contas referentes ao exercício financeiro de 2020, após análise inicial da unidade técnica, evidenciou-se a ausência de documentos, motivo pelo qual a agremiação foi intimada a se manifestar no prazo de 20 dias, não fez. Em análise conclusiva, o NACEP opinou pelo indeferimento do pedido, o que foi acompanhado pelo Ministério Público Eleitoral. Após o parecer do MPE, foram juntados documentos pelo partido, onde pede a habilitação de nova representante legal e a retirada de pauta do processo da sessão de hoje, de 24. Esse é, em síntese, o relatório. Relatório, vamos passar a palavra ao doutor Milton. Ministério Público, a palavra, doutor. Obrigado, senhor presidente, senhor relator. Senhores e senhoras magistrados e magistradas, depreende desse requerimento de regularização, de pedido de regularização de entidades, que o requerente não apresentou tempestivamente os documentos destacados no inciso 1º, 2º e 4º do parágrafo 2º do artigo 29 da resolução 23.604 de 2019 do TSE. Notadamente, tempestivamente não foram apresentados o parecer da Comissão Executiva do Conselho Fiscal do Partido, o instrumento de mandato otorgado pelo partido e o comprovante de remessa à Receita Federal da Escrituração Contábil Digital. Cabe tecer algumas observações a respeito da documentação apresentada pela agremiação requerente de maneira extemporânea. O processo jurisdicional, ele caracteriza-se como uma marcha processual que, para estabilizar-se, pressupõe a existência de faculdades processuais e a vedação ao exercício tardio delas. O entendimento de que o caráter jurisdicional da prestação de contas importa na incidência da regra da preclusão temporal, quando o ato processual não é praticado no momento próprio em respeito à segurança jurídica das relações. Há precedentes do TRE nesse sentido, como o RESP 060-10-3174, acordo do ministro Edson Fachin. Além disso, corroborando esse entendimento, na verdade reafirmando, na AD 6.335, a Suprema Corte fixou o entendimento de que, quanto à constitucionalidade da fixação de prazo e momento processual adequado para a apresentação de documentações e justificativas, quando de sectário, o requerimento de regularização de prestação de contas anuais nada mais é do que um desdobramento do próprio processo de prestação de contas e, portanto, contém a mesma natureza jurisdicional, devendo, então, seguir a lógica da preclusão processual a marcha desse processo. Logo, decorrido em 13 de novembro de 2020, dias para que a requerente se manifeste
informasse a respeito do parecer do órgão técnico e juntasse a documentação para aprovar a regularização das suas contas, é de se reconhecer abarcada pela preclusão à juntada da documentação em 11 de dezembro de 2023. Assim, embora regularmente intimado para sanar os vícios existentes nos autos, o interessado optou por permanecer inerte ao chamamento jurisdicional tempestivo. Disposto, o Ministério Público manifesta-se pelo indeferimento do pedido de regularização de contas. É a manifestação, Excelência. Palavra ao ilustre relator. Senhor Presidente, eu vou começar pelo fim, foco uma no juiz questão de direito, que eu Paulo considero Madeira. Muito relevante, e da lealdade nas relações, né, entre julgador, advogado e partes. É o seguinte, a eminente advogada que peticionou pedindo a retirada de pauta, o fundamento principal dela é para tentar sustentar que haveria cessamento de defesa caso não fosse deferido. O principal fundamento é o de que houve uma mudança na entidade partidária, uma mudança recente, foi a expressão que ela usou, e que, com base nisso, ela foi tomar conta desse processo em data recente, foi a expressão que ela usou. Ocorre, senhor presidente, que, e isso está dito no teor do voto, mas eu faço questão logo de esclarecer, para poder situar todo mundo. Ocorre que essa direção nova que passou a procuração para ela foi constituída a partir do dia 19 de outubro do ano passado. Então, do dia 19 de outubro até a data de ontem, que foi a data que peticionou, argumentando que não teve tempo, é um tempo longo. Já houve, inclusive, sustentação em plenário sobre essa matéria pelo advogado que estava então constituído. Então, não há qualquer argumento plausível no sentido de acolher que houve uma mudança partidária e, portanto, haveria uma surpresa, porque a constituição da nova direção, que passou a procuração preeminente advogada, foi desde outubro. Feito esclarecimento preliminar, eu começo a votar. Senhor presidente, a matéria está disciplinada no artigo 58 da resolução do TSE, número 23.604/2019, que eu transcrevo aqui, né? Transitada e julgada a decisão que julgar as contas não prestado, os órgãos partidários podem requerer a regularização da situação. E foi o caso, né? A decisão tinha sido transitada e julgada, então o partido pediu a regularização. Nesse passo, é necessário que o requerente de regularização de contas para que possa sanear a ausência da obrigação de prestar contas, o que não foi feito pelo Podemos, tendo apresentado documentação parcial que não satisfez os critérios de aprovação. Cumpre ressaltar que o partido poderia ter apresentado a documentação até a data anterior à emissão do parecer conclusivo da unidade técnica, como já é assentado na jurisprudência e que eu também transcrevo aqui. Mas trata do processo de número 30/3/2003, num agravo, exatamente isso. Está transcrito no voto, eu não vou fazer a leitura dele. O processo de regularização, nada mais é que uma prestação de contas feita de forma excepcional para sanar os defeitos da omissão do partido, incidindo, portanto, todos os efeitos que regulam as contas partidárias com a preclusão. Dessa forma, não cuidou o partido de sanear seu pedido no tempo adequado e, assim, não corrigindo a falha quanto à ausência de prestação de contas. Há de se ressaltar, e aqui que eu digo no voto aquilo que eu tinha antecipado, há de se ressaltar que é o argumento de que a instalação de nova composição diretiva não foi possível a advogada ter conhecimento das falhas existentes e do julgamento, constam dos autos, na verdade, a certidão de composição juntada pela própria agremiação e onde consta a data de vigência da atual diretoria do dia 19 de outubro de 2023. Então, as inconsistências que foi emitida no dia 23 do mesmo mês, já havia, portanto, essa possibilidade. O prazo para sanear as inconsistências foi de 20 dias, só vindo a expirar no dia 13 de novembro de 2023, ou seja, pouco menos de um mês
É tempo mais que suficiente para a manifestação nos autos, o que não foi feito pelo partido. Dessa forma, senhor presidente, não há que se falar em motivo justificável para a reabertura de um prazo para apreciação dos documentos que foram solicitados nesta data, né, porque senão nós teríamos que remeter novamente para o NACEP, o processo ficaria ida e volta para o sistema, para o nosso núcleo, não é? Quebrando todas as regras de preclusão, iria abrir um precedente perigosíssimo para a nossa corte. Portanto, senhor presidente, por todas essas razões, tendo em vista que o NACEP fez um parecer conclusivo, depois da agremiação ter sido intimada, não saneado as falhas, eu não estou acolhendo esses documentos novos que sequer foram analisados. Portanto, estou votando pelo indeferimento do pedido de regularização das contas do Partido Podemos, do Diretório Regional do Estado da Amapá, referente ao exercício de 2020. É o meu voto. E todos estão de acordo? O resultado, o TRE da Amapá, a unanimidade, indeferiu o pedido de regularização de contas do Podemos nos termos do voto do relator. Em seguida, julgamento em bloco dos processos itens 2 e 3 da pauta. O item 2 é embargo de declaração na prestação de contas eleitorais 1158 de 2022. Embargante ao Ministério Público Eleitoral, embargado é Aloísio da Silva de Carvalho. O item 3 é o embargo de declaração na prestação de contas eleitorais 060-1158 de 2022. Origem Macapá, mesma relatora, embargante. Terceira sessão judiciária ordinária do TRE. O Ministério Público Eleitoral comporão a turma com a relatora, os juízes Juscelio Neto, Paulo Madeira e Tina Souza. Ilustre relatora com a palavra. Sem som, Paola. Do busto para cima, com fundo desfocado, a juíza da Obrigada. Classe dos advogados. Excelentíssimo Paola presidente, eminentes pares, doutor procurador regional eleitoral, boa tarde também aos que nos assistem. Aloísio da Silva de Carvalho e o Ministério Público Eleitoral, eles opuseram embargos de declaração em face do acordo do TRE Amapá 7824, que julgou desaprovadas as contas de campanha. Aloísio da Silva de Carvalho, ele afirmou em síntese a inexistência de preclusão em relação à juntada de documentação, tendo em vista que após a juntada da documentação comprobatória, a manifestação não só foi aceita, como os autos foram novamente encaminhados para nova análise e parecer técnico conclusivo, que sugeriu a aprovação das contas. Argumentou que há contradição, posto que antes do julgamento, os autos eles foram remetidos ao NACEP, de modo que ocorreu a relativização da preclusão. Assim, a desaprovação das contas seria contraditória e violaria os princípios do formalismo moderado e da busca da verdade real. Ao final, requereu o conhecimento e o provimento dos embargos. O órgão ministerial ele afirmou que não houve aplicação da teoria dos precedentes, porquanto a decisão desse juízo ela não se coaduna com o entendimento firmado em precedente do Tribunal Superior, argumentou, esclareceu as razões para que deixou de aplicar o entendimento do TSE, que afasta taxativamente a tese de que a prestação de contas ela é a prestação contábil, não se prestando a aferir a adequação das contas aos princípios constitucionais do artigo 37 da Constituição, e que eventual indício de irregularidade deveria ser apurado em procedimento autônomo. Aduziu que a decisão embargada ela foi omissa, pois ela não analisou a comprovação de serviços de militância, de mobilização de rua, serviços contábeis e de marketing, à luz do que determina os artigos 35, parágrafo 12, 44 e 60 da Resolução 23.607 de 2019, os quais indicam que a comprovação dos serviços prestados deve ser efetiva, e é matéria que encontra espaço a ser analisada em processo de prestação de contas. Ao final, pediu conhecimento e acolhimento dos embargos. O Ministério Público Eleitoral, em contrarrazões, reiterou a ocorrência da preclusão e pugnou pelo não conhecimento e desprovimento dos embargos. O embargado Aloísio apresentou contrarrazões e requereu não conhecimento e, subsidiariamente, o não provimento do recurso. É o relatório. Agora, Vossa Excelência pode prosseguir.
Bom, ambos os recursos eles foram tempestivos e presentes os demais pressupostos de admissibilidade, conheço dos embargos. E, Excelências, primeiramente, análise quanto aos embargos opostos por Aloísio da Silva de Carvalho, que alega a inexistência de preclusão em relação à documentação que foi juntada no ID 5070-292. Eu adianto que não assiste razão ao embargante, isso porque, conquanto os autos tenham sido remetidos para emissão de parecer pelo órgão técnico, somente por ocasião do julgamento foi verificada a intempestividade da juntada dos documentos. Então, o embargante, ele foi notificado para se manifestar do parecer preliminar, tendo ocorrido a publicação no dia 3, né, no dia seguinte. Então, o prazo legal, ele transcorreu sem qualquer manifestação do interessado, conforme foi certificado pela Secretaria Judiciária. Então, somente no dia 9 de março, o candidato, ele requereu a dilação de prazo para a juntada de peças. Então, com efeito, no dia 10 de março, sobreveio um parecer conclusivo do NACEP, sugerindo a desaprovação das contas. Todavia, no dia 11 de abril, é que o embargante, a destempo, apresentou novas peças. Novos documentos apresentados, o acordo ele foi taxativo ao afirmar que não seriam objeto de análise na medida que ele havia sido devidamente intimado para sanar as irregularidades e não o fez oportunamente. Então, diante disso, eu reitero a ocorrência da preclusão e a inexistência da medida em que somente por ocasião da detida análise da instrução, no momento do julgamento do feito, verificou-se a apresentação de documentos após o transcurso do prazo estabelecido pela norma de regência. Relativamente às razões por apresentação público, o que explica também é o enfrentamento de todos os contos que foram aventados pelo órgão ministerial, de modo então que não existe qualquer vício a ser sanado por essa via, apenas o um mero descontentamento em relação às teses que foram firmadas nesta corte. Então, ante o exposto, eu rejeito ambos os embargos opostos e eu mantenho integralmente Acordo. Presidente, apenas para manter a coerência, apoio a relatora em mais relação ampla do à rejeição dos plenário. embargos quanto ao Aloísio da Silva, realmente os embargos do Ministério Público Federal, apenas com os efeitos aclaratórios para justificar que os precedentes que foram citados, mantendo a coerência dentro daqueles julgados que eu venho realizando e que também até foi últimas sessões de dezembro, né? Na ocasião estava participando o Normandes, não estava a doutora Tina, acho que estava o Normandes ocupando a cadeira da senhora, que na sessão subsequente até o Normandes trouxe alguns processos acolhendo também a tese, e o caso de Foco no juízo. aprovimento apenas para efeitos integrativos, aclarando que os Foco no precedentes juiz. citados Juscelio não Neto, de têm pele o clara. condão de Tem cabelos castanhos. estado do julgado, Barba porque parcialmente eles não se grisalha. amoldam Usa toga preto com ao detalhe caso vermelho concreto em volta de seu especificamente, porque pescoço. Na barra inferior da contam tela, com terceira sessão judiciária diversidades fáticas que ordinária do não TRF. permitem essa subsunção. É por isso o voto divergente tão somente em relação aos embargos do Ministério Público Federal. Perfeito. E eu anuncio então o resultado. O TRE, não, por unanimidade, conheceu rejeitando-os, Foco no vencido em desembargador Gilmar, parte o presidente juiz do TRE Juscelio, Amapá. que acolhia o recurso do Ministério Público apenas com efeitos integrativos. Dos feridos. Pois muito bem, então vamos ao O item da pauta. Eu quero cumprimentar os nossos 11 tubers, nossos internautas que nos acompanham, sintam-se na Casa da Cidadania, nesta quarta-feira em que julgamos esses processos pautados para hoje. Trazemos em mesa o item 4 da pauta, a suspensão de órgão partidário número 06.054 de 2023, origem Macapá, relator é o juiz Paulo Madeira,
ao Ministério Público Eleitoral, requerida é o Partido Podemos, e acompanharão como vogais neste o relator, os juízes Tina Souza, Paola Santos, Rivaldo Valente, Carmo Antônio, Juscelio Neto e João Lages. Ilustre a palavra. Senhor presidente, ministros pais, senhor procurador, foco no juiz de direito, Paulo Madeira, advogados, advogadas e todos que nos acompanham pelas redes. Presidente, aqui no caso, os autos tratam de representação do Ministério Público Eleitoral, requerendo a suspensão de anotações do Partido Podemos no estado do Amapá, onde o MPE narra que o partido não apresentou prestação de contas referente ao exercício financeiro de 2020, porque as contas como não prestadas, tendo a decisão transitada em julgado. Após infrutíferas tentativas do oficial de justiça em citar presidente do partido, cumpriu-se o que dispõe a legislação de regência, o Código de Processo Civil, como diligências por outros meios, inclusive edital, e não se obteve sucesso. Em cumprimento a esse superamos, né, que houve uma citação do presidente do partido em cartório, mas como havia um advogado que já estava devidamente habilitado, então a técnica recomendava que ele fosse intimado para tomar ciência a partir da certificação da juntada da citação ao processo, e não houve, né? O advogado arguiu isso e nós ontem já decidimos sobre esse ponto, então ficou superado o aspecto do recebimento da contestação. E, em síntese, esse é o relatório. O relatório, Vossa Excelência pode prosseguir. Aliás, Pedro... O Ministério Público Eleitoral, ele fala, porque esse caso é um... É que ontem nós já iniciamos o julgamento, lembra? Ontem nós acolhemos aquela questão para... Ah, entendi, entendi. Entendi que com relação ao... Ok, mas eu entendi o que Vossa Excelência... Mas só para recapitular, doutor Paulo, o que nós temos aqui, pode ter internautas que estão nos acompanhando hoje e não ontem. Ontem o Ministério Público foi pelo indeferimento, não é isso, doutor? Não. Excelência, foi pelo indeferimento, mas se for possível só fazer um adendo, tendo em vista que a própria suspensão foi em razão do julgamento do primeiro processo da pauta de hoje. Então, manifestação do Ministério Público. Conceda a palavra à Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Senhor relator, senhores, magistrados e magistradas, como ressaltado na manifestação, em complemento à manifestação anterior do MPE, a tese defensiva da agremiação requerida era no sentido de que havia um pedido pendente de regularização de suas contas, que tramitava no processo 0600-145-14-2023, e que esse pedido obstava a suspensão da sua anotação por conta da omissão na prestação de contas do exercício de 2020. Então, havia essa questão já não subsiste mais e era a única tese defensiva da agremiação. Então, não há mais qualquer óbice à suspensão da anotação enquanto a agremiação são de suas contas. Assim, o MPR reafirma sua posição pela procedência da presente representação e pela aplicação da suspensão da anotação do órgão partidário regional do partido representado. É uma manifestação, excelência. Devolvo, então, a palavra ao relator. Perfeito. Senhor presidente, conforme o Ministério Público já destacou, a tese defensiva, a contestação, nós acolhemos que, desde ontem, que ela deveria ser apreciada em razão exatamente de tudo aquilo que já foi falado, né? Não houve revelia, portanto, estou considerando mesmo a contestação. A tese defensiva é única. Na contestação, eles sustentam, o diretório sustenta exatamente isso. E, de fato, houve uma omissão, né? Na época não teve a prestação de contas, mas como a legislação permite que, posteriormente, em caso de omissão, a agremiação venha à Justiça Eleitoral, reabra as contas e preste as contas adequadamente, ele disse que, como tinha um processo em tramitação, era prudente ter aguardado, enfim. Na verdade, foram dois processos. Houve um primeiro, que foi julgado extinto, que é o processo 600-148, número
21 de 2023 também. O relator foi o juiz Normand e fez uma extinção monocrática, porque exatamente entendeu que já havia litispendência, porque havia um outro processo em curso que é exatamente este dessa data, o 600145, né? Então um deles foi extinto, vamos esquecer o que foi extinto, que não houve recurso dele. Ficamos com este agora, que é o 060145 de 2023. A tese defensiva era somente essa, de que, uma vez que ia ser julgada ainda a prestação de contas, caso o TRE entendesse que as contas tinham sido suficientemente prestadas nesse novo instrumento que utilizaram, aí perderia o objeto de forma superveniente, perda superveniente dos motivos da justa causa para a suspensão. Ocorre que nós já julgamos o processo na data de hoje, acabamos de julgar, foi o primeiro da pauta, e consideramos que a agremiação não conseguiu superar as falhas da prestação de contas. Se ela tivesse trazido todas as documentações que a lei exige, e nós tivéssemos acolhido aqui realmente a superação daquelas falhas, eu teria que declarar, por consequência, a perda do objeto da suspensão. Porque, de fato, se a única razão para suspender foram as falhas na prestação de contas, né, a inexistência de prestação de contas, e isso está lá com base nos dispositivos que foram citados pelo Ministério Público, né, e artigo 54M e L da resolução que trata da matéria, nós teremos que fazer isso. Ocorre que, conforme dito aqui, e nós todos já votamos, né, o partido não se desincumbiu dessa tarefa. De modo que, senhor presidente, como não houve a prestação de conta adequada, prevalece, portanto, os fundamentos que ocorreram para a suspensão das anotações e, portanto, estou acolhendo a petição do Ministério Público Eleitoral declaradas ao Partido Podemos pela não prestação adequada das contas de 2020. Esse é o meu voto. Perfeito. Com o voto, a juíza Tina Souza. Acompanho o relator, presidente. Isa Paola Santos. Acompanho o relator, presidente. E Rivaldo Valente. Acompanho, senhor presidente. Luiz Carmo Antônio. Igualmente acompanho, ilustre relator, excelência. E Juscelio Neto. Presidente, essa situação, eu estou refletindo aqui a respeito dela, porque é o seguinte, no processo de prestação existem algumas situações. Tem o prazo para prestação de contas. E caso não seja feito no prazo, pode haver um pedido de regularização posteriormente. Quando não é feito no prazo, aqui existe aquela declaração que o TRE faz de que não foram prestadas, né? Então, fica com a anotação de que as contas não foram prestadas na Justiça Eleitoral. Se tivesse havido a prestação de contas no tempo em que era devida a prestação, mesmo com a apresentação com a ausência de documentos essenciais, dependendo da situação, seria o caso de desaprovação e não de considerar as contas não prestadas. Uma desaprovação não ensejaria a suspensão da regularidade partidária, porque a desaprovação não seja a suspensão. Mas, como não prestou a tempo, e nessa regularização ele não apresentou todos os documentos essenciais, manteve-se, então, a consideração de que não foram não prestadas ainda, não foi regularizada. Então, a situação hoje é de não prestadas e não de desaprovadas. Por isso, não tem como ter outra solução que não seja aplicada pelo eminente relator, que é a de declarar ali a irregularidade da agremiação. Por isso, acompanho o relator, presidente. Eu também acompanho os argumentos e anuncio o resultado do TRE da Amapá em continuação de julgamento. A unanimidade acolheu julgou procedente o pedido formulado pelo Ministério Público na representação. É tudo nos termos do voto do ilustre relator. Feito. Dos votos proferidos. Eminentes pares, não há mais processos para julgar hoje. Eu agradeço a presença, agradeço os nossos espectadores também. Convido os presentes a um café.
aquele prometido café que prometemos ontem, tá certo? Aos que estão virtualmente, vamos guardar para vossas excelências, de Barra do Carmo, doutora Paola. Barra do Carmo, esperamos que esteja tudo em ordem aí, o encontro de corregedores. Parabéns pela publicação no livro, vi a matéria, inclusive li o artigo de vossa excelência e do nosso analista Everton. É muito importante a nossa justiça, essa oportunidade de escrever num livro em homenagem ao ministro Benedito Gonçalves, né? Então, parabéns, viu? Muito obrigado, viu, presidente? E quando a gente voltar, nós faremos parte desse lanche. Tá bom, então. A todos, uma boa tarde, até amanhã. Lembrando que amanhã temos sessão às 4 horas da tarde. Está encerrada a nossa sessão de hoje. Obrigado.